Entonces, en este momento, nosotros decidimos que el gobierno de algunas necesidades de los derechos, como las familias, como las viven hoy en día, es fácil. Entonces, ¿qué quieren? Y en el momento que se quieren, se quieren las normas. Muito bem, senhoras e senhores, agora vamos fazer a avaliação, as avaliações, né? O senhor Alberto Conde, né, quatro produções, agora vai somar as notas e em seguida nós iremos chamar as 10 finalistas do concurso, que são as que irão para a final e já em seguida nós vamos chamar a primeira princesa, a segunda princesa e a Miss São Paulo dos Santos, que vai representar o estado do Miss Brasil por Santos. Ok? Vamos já vai ser feita a avaliação. Eu queria fazer o seguinte, antes das avaliações serem feitas, a gente vai se divertir um pouquinho, né? Vamos ver um pouco. Está pronto aí, gente? Vamos lá na nossa atração da noite. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito da atração. É muito interessante e eu tenho certeza absoluta que vocês vão dançar juntos e vão ajudar. Ok? Então, vamos só o som! Thank you.
uma salva de palmas para a Raquel, presidente. Muito bem, Raquel. Temos mais algum outro programa de hoje? Tem mais algum outro? Então, é o seguinte.